Olá! Hoje eu estou aqui para ensinar para vocês uma pintura em fralda. É muito rápido e prático de fazer. O que a gente vai fazer? Iremos utilizar tinta para tecido e também diluente para tecido. Com diluente fica mais fácil a gente pintar sobre a fralda. Então, como que eu fiz? Aqui embaixo eu não uso cola permanente ou uma plaquinha direto na fralda, porque é um tecido super mole e é um tecido mais frágil. Então aqui embaixo eu tenho um tecido e depois eu coloquei um outro tecidinho já com risco. É um tecido de algodão só para apoiar a minha fralda e eu ver como que eu vou pintar. Então aqui em cima eu coloco a nossa fralda, estico bem e vamos começar a nossa pintura. Eu já coloquei todas as minhas cores que eu irei utilizar num pratinho de isopor. Para quê? Porque eu não gosto de utilizar diretamente da tampa. Porque como a gente vai lavar o nosso pincel e a água, ela está poluída, para não poluir a nossa tinta e não danificar o nosso produto. Então, vamos colocar num pratinho de isopor e vamos utilizar as tintas separadas. Então, como que eu começo? A gente vai utilizar bastante diluente. Então, primeiro, vamos pintar a fralda, essa parte que tem o que está carregando o ursinho, que é um paninho. Então, eu coloco o diluente aqui do lado, bastante, e eu venho com um pincel super macio. Aqui eu estou utilizando 057 número 8, que é um pincel chato. Então, eu molho um pouquinho e venho com a tinta para tecido. Eu coloco um pouco de tinta e bastante diluente. Esse diluente também vai fazer com que a nossa secagem retarde um pouco. Então, ele é mais fácil na hora de aplicar e vai fazer com que demore um pouquinho mais para secar. E eu preciso disso para também fazer a sombra. Então, vai ficar perfeita a pintura. Então, eu usei diluente. Vamos começar a nossa pintura pintando essa parte que tem um paninho que está segurando o ursinho. Então, primeiro nós vamos fazer todas as bases, depois nós vem com a sombra e com os detalhes. Com diluente é mais fácil porque corre mais, a gente consegue fazer com que a pintura não segure na fralda, por ser um tecido bem fino. Então, nós vamos fazer isso em todo. Primeiro, vamos pintar essa parte do ursinho que tem a fralda, os balões e depois o ursinho. É da mesma forma. Vamos pintar agora o ursinho, só para vocês verem melhor como que eu faço. Separo um pouquinho da tinta e venho com bastante diluente. O diluente não faz com que altere a cor da tinta para tecido. É só para deixar ele mais maleável e retardar um pouco a secagem, pois eu preciso dele molhado, dele úmido. Então, eu venho aqui na minha peça. Olha. E pinto todo o ursinho. Para o ursinho, eu usei a cor Siena Natural. E aqui na fralda eu utilizei rosa bebê. Pronto. Depois de fazer isso, nós vamos começar a fazer os detalhes. Eu já deixei uma parte já pronta. Eu vou virar aqui o tecido. E eu já tenho a parte já sequinha. Quem está começando a pintar, é mais fácil deixar ele úmido e começar com a sombra. Mas eu preciso dele seco aqui para mostrar para vocês como que faz. Então, veja, eu já pintei o ursinho, a fralda e os balões. Então, a gente vai começar agora com a sombra. Na sombra, eu utilizo um pincel mais durinho. Então, eu venho com a tinta. Olha, eu coloco só um pouquinho de tinta no pincel. Eu tiro só um pouquinho do excesso, eu ponho um pouquinho do marrom também, veja, bem pouquinha tinta. Eu vou vir fazendo a sombra.
Quando a pintura ela está úmida, ela fica é mais fácil de fazer para quem ainda está começando. Eu vou fazer a sombra em todo o ursinho, usando o marrom e o siena natural. Então a gente vai fazer isso em tudo. Aonde nós pintamos com verde, a gente vai fazer uma sombra com o próprio verde. O azul, depois a gente faz uma sombra com o próprio azul. Vou mostrar para vocês. Eu uso também um azul um pouquinho mais escuro. Faço a mesma coisa, coloco só um pouquinho de tinta no pincel. Eu venho em toda a volta, só na volta dele, e venho e faço a sombra. Muito fácil de fazer. Então eu lavo o meu pincel e agora a gente vai fazer a luz. A luz, eu utilizo o mesmo pincel, o 05310, que é um pincel que tem as cerdas mais durinhas. Eu coloco um pouquinho só de tinta no pincel e vou tirar bem o excesso dele, porque a gente vai fazer uma luz seca. Então eu tiro o excesso para não ficar marcado. A gente tira bem. Vamos fazer uma luz em toda a peça. Então, em todo o centro. Eu faço uma luz aqui no centro. No outro balão também no centro. Eu venho e faço no laço também. Em tudo que a gente pintou, nós iremos fazer essa luz. Tiro bem o excesso. E faço em tudo. No ursinho também. Para finalizar, nós iremos fazer um contorno em tudo. Então, depois que a gente já pintou, já fizemos todo o trabalho de sombra e de luz, nós vamos finalizar com filete. Eu uso 06200, que é um pincel fino, e vamos contornar toda a peça. Então, no ursinho, eu vou usar o marrom e eu contorno ele só para finalizar. Faço os olhinhos também, já finalizo com os olhos. Faço também o focinho dele. E aqui no tecidinho que está segurando o ursinho, eu uso um estêncil. O estêncil é bem mais prático e fica um detalhe bem legal na peça. Então eu uso um pincel durinho também, uso a cor um pouco mais escura, o rosa escuro, tiro o excesso. E vamos fazer o estêncil, bem sequinho, para não manchar. Pronto, depois disso a pintura já está pronta. Você tem que aguardar somente 72 horas para lavar, não pode lavar antes para que a tinta fixe bem na fralda e depois você pode utilizar. Para mais técnicas, você pode entrar no site da Acrylex, www.acrylex.com.br, e você vai encontrar várias técnicas com pintura em tecido, em madeira. Entre lá e veja mais técnicas.